Boa noite, pessoal. Aqui quem fala é a Karen Rodrigues. E Wagner Dorim. Bom, deixa eu colocar o pessoal do Instagram. Oi. Esperar o pessoal do Instagram. Boa noite, pessoal do Instagram. Bom, como as frequências planetárias estão em transição muito aceleradas, está tudo muito rápido. A gente está tendo que ter verdadeiros upgrades das energias planetárias. Muitas pessoas não acompanham porque estão aí perdidas ainda na Matrix, estão envolvidas ainda na negativa planetária, não conseguem melhorar sua frequência. A gente resolveu fazer a ativação do Arcanjo Miguel. E Arcanjo Miguel, para quem não conhece, ele é um arcanjo. Eu acredito que ele é do segundo raio, né? E ele com a sua espada, ele consegue quebrar todas as maledicências, tudo que é negativo. E ele está muito próximo à humanidade. Ele consegue ir lá nos umbrais, o católico chama de inferno, destruir os demônios, os obsessores, os magos negros que prejudicam a humanidade. Então, como muitas pessoas, né, estão muito assim em desequilíbrio, fato o que está acontecendo no planeta Terra. Alguns empresários, algumas pessoas que dependem do seu trabalho e está tudo, né, ficando estranho, essa questão econômica, a frequência baixa e aí, consequentemente, os arcontes, magos negros, espíritos obsessores, errantes, encostos, eles se aproveitam da situação porque eles se alimentam dessa energia negativa. Então, hoje a gente resolveu fazer a ativação do exorcismo do Arcanjo Miguel e depois algumas orações do Arcanjo Miguel. É bem interessante porque para quem quer também fazer quebra de contrato, o Arcanjo Miguel está muito presente nas quebras de contrato, quebras de demandas, né? É um arcanjo bem poderoso. Então, para quem está precisando de uma limpeza espiritual aí forte, a gente vai fazer a ativação hoje com os Arcturianos e o Arcanjo Miguel. E para quem não sabe, o Arcanjo Miguel já faz parte da mesa multidimensional arcturiana, porque quando a gente pede a proteção desse trabalho, a gente sempre pede que as egrégoras do Arcanjo Miguel criem, né, um circuito de proteção inquebrantável para que a gente possa manifestar nossas cocriações bacanas na quinta dimensão e não tenha ataques sobrenaturais. Tá bom? Então vamos lá, eu vou abrir a mesa agora. No momento que eu estiver ativando a frequência do Arcanjo Miguel, a quebra de contrato, a quebra de demandas, a quebra de energia negativa, inveja, escassez, enfim, tudo que não vibra na luz crística, eu vou pedir para vocês me darem. As ativações, e quando começar o decreto, o exorcismo, vocês mentalizam tudo. Okay? E se vocês ainda quiserem cancelar crenças limitantes, a egrégora do Arcanjo Miguel também ajuda. Vocês fazem tipo batidinha de karatê e começam a anular e cancelar. Vocês pensam e ficam assim, ó, cancela, anulo, cancela, anulo, cancela, anulo. Tá bom? Isso faz parte da homeostase quântica. Então vamos lá? Você quer falar alguma coisa, Dorinho? Depois eu falo. Tá, então vou abrir a Tô mesa. com vergonha agora. Ele tá com vergonha. Vergonha ele. Então vamos lá. Eu sou um ser divino participando da frequência de Gaia, Mãe Terra, e peço aterramento trazendo as energias das seiva e os nutrientes da Terra para calibrarem todos nós aqui dessa live, ancorando nossas árvores da vida, abrindo nossas pétalas de luz, trazendo o banho cósmico e nossa consciência. Somos firmes em nosso propósito divino e sei que existe equilíbrio entre minha alma e Gaia. Firme meu propósito que está localizado em meu cosmo interno e externo. Eu invoco agora o bem-amado Arcanjo Miguel e suas legiões de luz para ativar ao meu redor e deste ambiente Só um minuto, sagrado. peraí. Que isso? Troca tal esse microfone aí, tal esse aqui. Peraí, pessoal. Ninguém Ela escutou nada? vai. Não, tá, o Vou som tá começar ruim. tudo O de som tá novo? ruim. O som tá ruim, então vamos trocar. Escrevam aí, eu vou ter que falar tudo de novo. Pessoal do YouTube, precisa que eu fale tudo de novo? Não. Tudo de novo? Ela abre a mesa. Pode abrir a mesa. Tá, eu vou abrir a mesa desde o começo, mas eu falei sobre o Arcanjo Miguel. Eu vou precisar falar quem é ele? Não, não precisa, Tudo de tranquilo. novo? Não, não precisa. Não? Não.
Então, vamos lá de novo. Vamos lá duplamente aqui. Eu sou um ser divino participando da frequência de Gaia, Mãe Terra, e peço aterramento trazendo as energias da seiva e os nutrientes da Terra para calibrarem todos nós aqui dessa live, ancorando nossas árvores da vida, abrindo nossas pétalas de luz, trazendo um banho cósmico em nossa consciência. Sou firme em meu propósito divino e sei que existe equilíbrio entre minha alma e Gaia, firme em meu propósito que está localizado em meu cosmo interno e externo. Eu invoco agora o bem-amado Arcanjo Miguel e suas legiões de luz para ativar ao meu redor e deste ambiente sagrado um circuito eletrônico de proteção que é invencível e vulnerável, onde nenhuma energia de baixa vibração, elemento perturbador, energia desarmoniosa, desqualificada possa permanecer ou penetrar. Decreto invisibilidade perfeita para que todo este trabalho se manifeste no amor, na luz, na proteção da hierarquia do bem-amado Arcanjo Miguel e bem-amadas legiões de luz e toda a hierarquia deste trabalho. Eu sou um circuito eletrônico do bem-amado Arcanjo Miguel e bem-amado Arcturus. Eu sou a perfeição em meu mundo. Eu sou a presença da fonte divina que me envolve seu chamejante manto de luz prata, mantendo-me invencível e vulnerável agora e sempre. Eu sou, eu sou, eu sou. Eu me conecto somente com a luz divina do Criador para que eu receba agora e sempre somente a verdade na sua verdadeira pureza, na minha consciência divina, ativando o meu corpo crístico em total conexão com a luz do Criador. Ativando as minhas 12 chamas sagradas das pétalas do coração interno e me conectando com o perfeito alinhamento da Mãe Terra no tempo real universal. Ativando o meu Cristo interno para que a verdade cósmica se alinhe no meu eu sou, para que eu seja instruída, conectada, entrelaçada na consciência divina dos nossos irmãos arcturianos. Em minha egrégora de luz, eu me conecto nesse instante com os amados arcturianos para a abertura desta mesa e peço permissão ao Cristo interno de todos vocês aqui dessa live. Para ativar a sua Merkaba e acesso à fonte divina e o arquivo akáshico necessário para este trabalho. Sempre na verdade honra divina. Ativa a proteção crística que eu possa fluir com a luz em perfeita conexão com a minha consciência divina e amparo do plano espiritual arcturiano, Deus Pai Mãe Todo-Poderoso. Está feito, está feito, está feito, assim é e sempre será. Perfeito. Então eu quero que vocês imaginem agora tudo aquilo que vocês querem cancelar, anular na vida de vocês. Pode ser magia negra, feitiçaria, amarração, voodoo, olho gordo, inveja. Que mais, Dorim? É, ele que conhece, santo virado, como é que é? Santo... Anjo de guarda virado. Anjo de guarda virado, amarração espiritual. Tudo aquilo que não tá legal, ou aquilo que não tá abrindo caminho na vida de vocês. Pensem e desintegrem e cancelem, desintegrem e cancelem, tá bom? Enquanto eu faço aqui o exorcismo. Vamos lá? Eu vou falar no meu nome, porque é para vocês. É um decreto, está decretado, então é eu vocês. Só okay? Tá bom, pessoal? Então vamos lá. Em nome e pelo poder da amada poderosa presença de Deus eu sou, em nossos corações, em nome do Arcanjo Miguel, com a sua autoridade do Príncipe dos Arcanjos, eu sou o comandando que a chama azul desça, desça, desça sobre a gente, carbonize completamente toda a energia negativa, destrutiva que nos assedia. Eu sou o poder do Príncipe dos Arcanjos, Arcanjo Miguel, dissolvendo, dissolvendo, dissolvendo toda a energia destrutiva, linha de força negativa, toda obsessão, tudo que é menor que a perfeição e que tenta de impedir e de seguir o nosso rumo. Livra-nos do assédio das vibrações dos seres que não são da luz e pelo poder solar da chama do Arcanjo Miguel, Elohim Astreia, eu sou comandando, ó seres que não são da luz, afastai-vos do nosso Cristo, afastai-vos do nosso Cristo, afastai-vos do nosso Cristo, para que possa viver dentro da lei e do meu verdadeiro ser. Em nome do Arcanjo Miguel, eu sou cravando em meu peito, eu sou cravando em meu peito, eu sou cravando em meu peito a cruz azul do infinito amor e proteção do Arcanjo Miguel, e aonde quer que eu esteja, esta cruz estará brilhando como um sol. Tem que deixar a grande letra. Afastando de mim qualquer ser, vibração, condição ou coisa que deseja se apoderar dos meus corpos, da minha energia e consciência. A partir de agora, eu sou portadora da cruz azul, da chama azul do Arcanjo Miguel, e essa cruz será vista por qualquer ser. Quando aqueles que me assediavam, pelo poder do Arcanjo Miguel Elohim Astreia, eu sou comandando que os anjos da chama azul levem agora de volta ao plano astral para que finalmente sejam encaminhados aos templos da compaixão, da amada Kuan Yin, e que através do amor libertador e da misericórdia do sétimo raio,
sejam dissolvidas as energias cristalizadoras que impediam de enxergar a verdade. Isso os faz entender que também são uma parte de Deus e Deus é amor. Está feito com Deus, eu sou o mais profundo nome, sagrado nome. Ok. Qual ferramenta a gente precisa? Está pedindo paz. Nós somos seres de luz divino, filhos de Deus, Pai e Mãe, permitindo sentir a paz e quietude em nosso ser, e em nome com a autoridade da presença divina do Eu Sou e pelo poder do fogo sagrado Shekinah, apelo os bem-amados acturianos e todos os seres cósmicos que irradiam paz, tranquilidade mental, emocional, espiritual, física, para mim e para todos vocês aqui dessa live. Qual outra ferramenta? E agora fechou. Eu vou abaixar aqui para o pessoal do Instagram ver a mesa, tá? Aí, vocês olham eu e a mesa. Então, vamos lá. Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando acturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe, que seja reescrito sobre a luz Cristo, que testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo essa oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. Bom, pessoal, vou dar um adendo aqui. Para quem não sabe, está ancorado em cima do planeta Terra a nave Atenas, que é dos Acturianos, e embaixo do Arcanjo Miguel. Ele tem uma nave, né? E o Arcanjo Miguel está trabalhando muito forte sobre o domínio da Mãe Maria. Então, para quem gosta de fazer novenas e orações, façam da Mãe Maria. Eu mesmo estou fazendo de madrugada, né, Dorim? Eu acordo de madrugada, eles pedem para eu fazer oração. Eu faço oração, não chama novena, chama rosário. O rosário. E às vezes eu estou muito sonolenta, então eu pego no áudio. Meu celular está aqui? Não, esse é meu. Esse é o seu? Deixa eu pegar meu celular, tá onde? Ah, o que você tá fazendo agora? Ah, eu tô na live, desculpa. E eu peguei na Grande Fraternidade Branca, não gosto daquele decreto falado rápido. Não gosto, fico irritada com isso. Eu gosto mais tranquilo. Então tem uma senhora que faz o rosário, que tá dentro da Grande Fraternidade Branca, depois vocês busquem e escutem. Quando eu tô muito sonolenta, eu fico escutando e acompanhando no meu mental, que é a mesma coisa que a intenção. Ou faz com o terço ou o japamala que dá na mesa. Às 4 da manhã, gente, todo dia. Não tem problema. E eu tô dormindo, que nem um bebê, e acordo. Mas eu tenho que fazer, eles pedem para mim, eu tenho que fazer pelo planeta. Então eu faço desde que começou a quarentena. Então eu tô falando que ela tá trabalhando muito presente junto com o Arcanjo Miguel. Então agora eu vou fazer uma oração poderosa de São Miguel Arcanjo, que também é uma forma de exorcismo. Então vamos lá? Divino anjo da luz, anjo da espada azul, vem a mim, necessito de sua ajuda. Chamo-o com amor, apareça agora e corte com a sua divina espada azul todo o pensamento negativo que tenta se aproximar de mim. Corta toda a energia negativa que possa estar ao meu redor para que eu, livre de qualquer força, de qualquer força destrutiva, possa crescer em autoconfiança, paz e amor. Divino Arcanjo Miguel, que eu possa sair triunfante no combate contra as tendências negativas e que eu possa obter a vitória na batalha contra o mal. Que eu sempre cresça em poder e força. Que só o bem me toque. Que eu seja um guerreiro que luta pela luz. Que eu possa me converter num vencedor e trazer ao mundo a mensagem do amor. Que o Divino Mestre me acompanhe na jornada terrestre para que o bem em mim seja sempre triunfante. Que eu seja transmutado, purificado, elevado para ser o filho que Deus deseja. Arcanjo Miguel, que sua espada azul seja minha companheira. Quero empunhá-la e percorrer os caminhos do mundo com a segurança de quem está protegido pelas forças do bem. Amadíssimo Arcanjo Miguel, peço que me proteja das energias negativas do plano astral, corte com a sua espada azul toda influência negativa que chega perto de mim. Quero ser livre, reivindico o meu poder de viver, Quero ser livre, reivindico o meu direito de viver em liberdade física, emocional, mental, espiritual e multidimensional. Arcanjo Miguel, que sua proteção me acompanhe para sempre, acordado ou dormindo, na vida e na morte, no inverno, no verão,
no amanhecer e ao entardecer. Arcanjo Miguel, solicito sua proteção agora e para sempre. Amém. Depois você lê esse, Dorim. Eu vou só pegar aqui o Pai Nosso da Nova Era para fazer aqui com vocês, tá? Eu encerro aqui na mesa e o Dorim continua com as orações. Bom, pessoal, eu vou fazer dos anjos. Eu não peguei a ferramenta ainda. Ah, tá. Tá? Eu tô só pegando aqui o Pai Nosso. Deixa eu só terminar aqui, aí você faz dos anjos. Então, vai lá. Esse aqui é o Pai Nosso e a Ave Maria da Nova Era, para quem quer fazer o Rosário, tá? Da Grande Fraternidade Branca. Pai Nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Eu sou o vosso reino manifestado. Eu sou a vossa vontade que está sendo cumprida. Eu sou na terra, assim como eu sou no céu. A todos eu dou hoje o pão de cada dia, eu perdoo neste dia a toda a vida. Eu sou também o perdão que ele me estende. Eu afasto todo homem das tentações, eu liberto todo homem de qualquer situação nefasta. Eu sou o reino, eu sou o poder, eu sou a glória de Deus em manifestação eterna e imortal. Alegra-te, Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Jesus, rogai por nós, humanos, de boa vontade, agora e na hora de nossa ascensão, na luz, isto é, eu sou. Deixa eu pedir as ferramentas e você. Eita, aqui deu uma ferramenta que faz tempo que não dá aqui na live e até quando eu tô fazendo atendimento tá dando essa ferramenta. O que que acontece? Quando dá essa ferramenta, isso quer dizer que os acturianos vão tomar parte dessa situação e vão resolver. Então tá resolvido. Quem tá aqui ao vivo nessa live ou quem vai assistir daqui um tempo, fiquem sabendo que vai ser resolvido o que vocês pediram, que os acturianos vão fazer. Eu sou um ser de luz e divina, equilíbrio ativo em mim, em todos vocês aqui dessa live, eu sou no mais profundo entendimento de liberdade e compreensão cósmica. Ativo as frequências de bem-aventurança na minha linha da vida e na linha da vida de vocês, em total ordem do Criador. Está feito, conectado e está selado. Pronto, Dorim, pode ler. Bom, pessoal, mensagem dos anjos de compaixão para o mês de junho. Se você trabalhou com os anjos da luz durante o mês de maio, dê-se alguns minutos para deixá-los ir com gratidão, porque eles já foram, todos nós trabalhamos com os anjos. Esse mês entrou 72 nomes dos anjos, 6 por dia estão trabalhando com a gente. 72 nomes de Deus. Ir com gratidão antes de dar as boas-vindas aos anjos da compaixão do mês de junho. Compreensão sincera das condições humanas que engloba a dor pessoal e de ontem dissolver. Julgamento e abre o caminho para a ascensão e um desejo sincero de aliviar o sofrimento. Compaixão é uma emanação energética daquela nossa parte essencial que detém a vontade para o bem. Estamos com constante conexão com as pessoas à nossa volta. Através das nossas marcas energéticas, tudo aquilo que tocamos está imbuindo de nossa assinatura. Quanto mais intencional somos, tanto mais tempo. Assinatura de demora, maior influência do nosso toque. O mesmo é verdadeiro no que toca nosso pensamento e sentimento. Quanto mais forte, repetitivos, mais tempo vivem. Cultivar a natureza compassivamente, tanto nos mesmo quanto com os outros. Age com o bálsamo curativo que nos ajuda a tolerar as dores e fortifica a nossa habilidade de estarmos com aquilo que abrimos contra a nossa mente julgadora e permite que nosso coração se abra sem compaixão. Não podemos ver a verdade e atravessar o sofrimento, para confiarmos numa realidade maior. O curativo da compaixão é uma prática da vida, vem com a experiência, desabrocha de um coração inteligente, um coração que tem a percepção da sutileza
da indiferença, da pena, simpatia, o amor, a bondade e o cuidado. Às vezes podemos ficar exaustos de compaixão e não separar do dilema de sermos humanos. Isto pode ser uma das causas mais comuns da depressão, dos estresses e da falta de autoestima. Quando estamos constantemente sendo traumatizados pelas mídias e que criam impressões energéticas que podem nos exunir e levar para fora do nosso coração. Não é necessário fazer qualquer coisa a respeito da experiência humana. Todos nós temos pontos de disparo que nos levam a agir e a questão, a nossa ação, leva a um efeito dominó de amor ou de separação. Se a separação é o resultado não apenas de algo ou de alguém de nosso coração. Para este mês, pratique a arte da compaixão através do toque, pensamento, sentimentos e com a intenção de deixar a assinatura compassiva energética que anima a vontade ao bem e ao amor pela humanidade uns aos outros e nós mesmos. Não há nenhuma diferença. Espero que vocês sejam envolvidos nas asas do anjo da compaixão, sustentando com a segurança em seu coração e convidá-lo para evoluir e apoiar todos aqueles que você ama. Calorosamente, Cat Tyler. Foi a Doris que ela compartilhou no grupo da TV Galáctica. Eu li para vocês que eu recebi esse chamado. É enorme, desculpa. Mas tive que passar para vocês. É, a Doris, ela é uma estudiosa da Cabala verdadeira, né? E ela é muito boa nisso. Bom, eu quero passar um recado para vocês todos, que entre o dia 8 e 14 de junho vai acontecer o maior evento de terapia multidimensional do Brasil. É a Semana da Abundância e do Despertar Espiritual. É um evento online gratuito em que eu vou te ensinar o despertar da sua espiritualidade, se tornar uma pessoa mais abundante e próspera e ainda usar esse conhecimento para ajudar dezenas de pessoas e ainda ser remunerada por isso. Se interessou? Então é só vocês clicarem no link que vai estar aqui na descrição e o pessoal do Instagram, vocês podem, eu vou ver como é que eu faço para colocar no Instagram esse link para vocês clicarem, tá bom? Aí é copiar e colar no Instagram, depois a gente faz. Tá. Bom, vocês querem que eu faça uma oração? Ela é católica, tá? Pra gente fazer quebra de feitiços, feitiçarias, amarrações, falem sim ou não. Vê aí pra mim, Dorim, senão eu encerro aqui. Ah, o pessoal quer tudo, pode fazer. Não sei, vamos ver. Pessoal do Instagram, vocês querem? Deixa eu ver aqui. Vocês querem que eu faça? Sim. Aqui no YouTube, Instagram. No YouTube eu vou ver. Tá. Bom, aqui acho que o pessoal tá querendo no Instagram, então eu vou fazer. Por favor, pode fazer. Então vamos embora. Pensem naquela situação que vocês acham que está sobre influência aí nefasta de uma segunda pessoa negativa, tá? Cancelem aqui, fechem os olhinhos enquanto eu faço a oração. Não atrapalha aqui, Dorim. Espírito de nosso Deus Pai, Filho, Espírito Santo, Santíssima Trindade, Imaculada, Virgem Maria, anjos, arcanjos e santos do céu, desçam sobre a gente e sobre mim. Por favor, purifique-me, Senhor, molde-me, encha-me com você mesmo e use-me. Banir todas as forças do mal da gente, destruindo, desvanceiem-los, para que possamos ser saudáveis e fazer boas ações. Banir da gente todos os feitiços, feitiçarias, magias negras, malfeitor, gravatas, maldições, mal-olhado, infectações diabólicas, opressões, posses, tudo que é mal e pecaminoso, ciumenta, pérfida, inveja, espiritual negativo, psicológico, moral e diabólico. Vudu, e coloquem aí o que vocês mais conhecem. Queimem todos esses males no inferno, para que eles nunca mais me toquem novamente ou qualquer outra criatura no mundo inteiro. Eu ordeno e proponho todo e o poder
que me molesta. Pelo poder de Deus Todo-Poderoso, em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador, através da intercessão da Imaculada Virgem Maria, para nos deixar para sempre e ser consignado no inferno eterno, aonde eles serão obrigados por São Miguel Arcanjo, São Rafael, São Gabriel, nossos anjos da guarda, é onde eles serão esmagados sob o calcanhar da Imaculada Virgem Maria. Está feito, concretizado, e assim é. Qual obviamente a gente precisa? Eita, os acturianos vão ajudar todo mundo, tá todo mundo exorcizado, sintam-se exorcizados. De novo dessa ferramenta. Nós somos seres de luz e divinos, equilibrando e ativando em todos nós aqui dessa live, o eu sou o mais profundo entendimento de liberdade e compreensão cósmica, ativando as frequências de sabedoria e bem-aventurança na nossa linha da vida, em total ordem do Criador. E agora encerrou. Nós somos seres de luz, seres divinos, entregando este trabalho ao comando acturiano para que entregue no livro sagrado de Deus Pai e Mãe, que seja reescrito sobre a luz crística e testemunhado pelo nosso Espírito Santo, reordenando o nosso fluxo em ação, agradecendo essa oportunidade de transformar nosso ser em luz divina, abundância e cura. Agora a gente vai ativar a nossa hélice do DNA e subir a nossa Kundalini sagrada. Nós somos ativar a matriz divina em todos os nossos corpos em teta e multidimensional, organizando e requalificando todos os nossos chakras, ativando nossa Kundalini sagrada desde o chakra central diamante da Terra, alinhando o manto de luz eletrônico da presença divina do Eu Sou com o cordão de prata ativado, subindo até o chakra causal, ativando a coluna de Hércules, banhando com a seiva da Via Láctea todos os nossos corpos multidimensionais. Ativando os cristais do chakra coronário, conectando com o nosso corpo de luz, alinhando a nossa pineal, nosso sistema endócrino, envolvendo o nosso corpo físico, ancorando uma espiral, inserindo a conexão com o DNA sagrado e os 13 filamentos divinos conectados ao campo atômico da chama trina. Expandindo a consciência, permitindo experimentar o campo da fonte Deus, Pai e Mãe Gaia, ativando e limpando as cargas cromossômicas de luz, alinhando, organizando, recalibrando nossos corpos em teta e multidimensionais. Ativando o cubo de Metatron em cada célula, átomo, molécula do nosso corpo.
falou, não é não? É, tá. Vou dar um recado aqui para vocês. De novo, o pessoal do Instagram já pegou. Antigamente eu pedia para vocês fazerem 21 dias a ativação, tá? Agora eu estou pedindo 40 dias, por quê? As influências planetárias, a transição, ela está transitando, ela está diferente. Então, a influência hoje no planeta Terra, devido ao que a gente está passando, é mais a negatividade, tanto na questão de saúde, como na questão financeira e principalmente nessa questão que está acontecendo agora, que é o projeto Storm, né? Então, está tendo muita briga política. As máscaras estão sendo desveladas, então o lado negativo está desesperado, querendo derrubar todo mundo que é servidor da luz, fazendo um monte de presepaiada. Então, para a gente conseguir fortalecer o nosso espírito, a gente também precisa fazer por onde? Então, orações, decretos, ativações, mentalizações, tudo que vocês saibam que ativa a tua conexão com o teu sagrado e divino deve ser feito diariamente, até que a poeira baixe. A gente fazendo a nossa parte, a gente está ajudando o equilíbrio planetário. Então, eu peço que vocês façam essa ativação para quem está sobre essas influências negativas, pelo menos por 40 dias, tá bom? Até a poeira baixar, e aí sim, a gente vai sentir uma grande diferença planetária, porque sempre é a vitória da luz, tá? Não achem que não é, porque sempre é. E aí a gente vai ter uma mudança, os paradigmas vão mudar, as consciências vão melhorar e a gente vai ter um planeta melhor. E nós somos o alicerce para que venha a nova Terra. E para que venha a nova Terra, a gente tem que ter a conexão obrigatória com o nosso divino e perfeito. E isso, gente, não é delivery, não é em 10 minutos. Outro dia escutei um aluno meu falando que ele preferia uma técnica que em 10 minutos ele fazia uma limpeza. Não existe, gente. Tudo tem um processo, um caminho que a gente tem que andar para a gente alcançar a chegada. E não existe nada rápido e nada assim. A gente tem que fazer por onde, tá? Então, nós temos que fazer a nossa parte. E a gente aqui, eu e Dorim, como a gente está aqui ancorando vocês, trazendo luz, despertando a espiritualidade, fazendo com que vocês acessem o outro lado do véu, saindo da Matrix, expandindo a consciência, vocês têm que entender que vocês têm que fazer a parte de vocês. Então, neste momento, é importante a gente fazer oração, decreto, conexão, ativações. Na física quântica, eu gosto muito que o pessoal cria, né, dentro da sua mente e consciência tudo aquilo que ela quer colapsar. Né? Este trabalho aqui, ele é feito na quinta dimensão e depois ele é manifestado aqui na Terra. Por isso que a gente tem resultados rápidos, numa velocidade, porque a gente já vai direto na fonte para trazer para cá. A gente não precisa ir para a fonte para depois manifestar. E quando a gente vai para a fonte, a gente não está purificado. E aqui a gente tem toda a purificação simaticamente através dos nossos irmãos acturianos, que trabalham com todas as egrégoras espirituais, e a gente consegue ir melhorando as questões e cocriar as realizações nossas aqui na Terra. Tá bom? Então é isso, gente. Eu vou deixar um beijo de luz aqui para vocês. E não se esqueçam de se conectar com a fonte, o nosso eu divino. Vou dar só um adendo aqui. O nosso eu divino, ele é o que está mais próximo do Criador que tudo é. Ele é próspero, ele é cheio de saúde, ele é bonito, ele é jovem, é magnificado. Aqui é um fragmento da gente mesmo, só que dentro de um planeta que é bipolar, positivo e negativo. E aqui a gente está para evoluir o nosso espírito. Aqui é um experimento que a gente tem que evoluir e fazer a lição de casa. Quando a gente acessa o nosso divino e perfeito, a gente já recebe todos os downloads do que é a prosperidade, o sucesso, o amor, a paz, a abundância e tudo de bom na vida de vocês. Então, todo mundo só tem a ganhar quando a gente faz esse processo. E esse processo é um caminho que você tem que fazer. Tá bom? E esse caminho não é em 10 minutos, é durante uma vida toda. Tá bom, gente? Um beijo de luz para vocês. Quer deixar recado, Dorim? Boa noite, pessoal. Muita luz. Nossos filhos. E amanhã a gente vai estar com a Cris de Pascoal falando sobre o projeto Storm, que tem bastante novidade aí. E a gente vai estar também com a Regina lá de Mato Grosso, a irmã do Walter.
que faz as regressões para quem aí é contatado e quer conectar aí com a sua, com esses negócios aí de abduzido, contatado. Ela é aluna da doutora Gilda Prado. Ela vai falar sobre os gays amanhã, sobre abdução. Então tá, gente. Boa noite, beijo de luz para vocês. Tchau, e até quinta-feira no meu programa Nave Galáctica. Beijo. Deixa eu desligar aqui. É sim? Tchau, gente. Sim. Tchau, gente do Face. Vocês ficaram por último aqui. Beijo.